coño, ¿eh? Está todo tapado en día. Aquí tienen falta así, galera. Aquí ya se un día, ¿eh? Tem aqui a entrada de Taquarandi. Eu vou lá na padaria. Pegar o telefone aqui, ó. Não pega, né? Só não. Não aí, lá. Tá vendo, galera, o nosso país como tá indo, né? E era pra estar tudo funcionando, que tem muitos habitantes aqui, né? O celular deve pegar. Todo lugar, nosso país já está moderno, a era está mudada e ainda tem para você ver, né? Aqui já não pega mais, sei lá. Trabalhando aí, varrendo a rua. E aí nós vai botando, galera. Tá parando de ponta a ponta.
terra aqui dentro de Taquarandiba, povoado, grande povoado de Taquarandiba. Ele já quer mandar um forte abraço para toda essa galera aí, né? De Taquarandiba. Não se esqueça, vá lá e assista o vídeo do canal Caminhoneiro do Rei do Universo. Está divulgando aqui a cidade, o povoado, né? Esse belo povoado aqui de Taquarandiba, o Brasil e o mundo. Está sendo divulgado agora, viu, galera? Medo um fio desse aí, né, velho? Mas os baús entram por aqui, não é possível. Se vem carregar aqui os baús. Os bauzeiros, né? Cuidado, galera, aqui na... na cidade, né? A cidade não é povoada, é grande, galera. Opa! Bom dia. Onde é que tem a padaria aqui? Onde é que tem a padaria? Ah, lá na frente, né? Por aí passa, não passa? Por lá é melhor, né? Eu tenho medo dos fios aqui, sabe? No baú. Beleza. Sabe? Pergunta. Beleza, então, galera, valeu.